Cuba Libre. Viva. Aquí no se rinde nada. Seguro que no. ¿Va a venir More? Seguro que no. Ah. A Guatanamera não tem, não tem letra fixa, né? É só o estribilho para que as pessoas improvisem. Essa letra da Guatanamera que a gente conhece, que é o poema de Zé Martí, é que o Paul Singer, americano, botou essa letra e ficou, porque é uma letra muito bonita. Mas é pra se improvisar, Guatanamera. Aliás, os cubanos improvisam muito, eles criam na hora sempre as coisas. Eles inventam muito por necessidade também. Estou aqui em Cuba fazendo um filme. Eu estou fazendo o filme aqui, Santiago Álvares, que é o co-diretor do filme, está fazendo o mesmo filme no Brasil. É uma película, como dizem os cubanos, sobre los nexos culturales entre os dois países. É que são dois povos muito parecidos. Inclusive, eu acho que isso vem muito do fato de que chegaram aqui a Cuba e ao Brasil ao mesmo tempo os africanos da nação Yorubá. E essa nação teve importância capital, teve uma influência muito importante no momento mesmo em que esses dois povos se formavam. Inclusive, tem-se notícias de que famílias Yorubás que chegavam aqui à América eram separadas, eram divididas, e parte dessa família ia para o Brasil e outra parte ficava aqui em Cuba. Aquela coisa que era muito natural na época de se separar as famílias, o filho da mãe, o pai do filho, etc., para que eles não pudessem reagir. Então existe até um nível de parentesco real, sanguíneo, entre cubanos e brasileiros. Essa semelhança, esse nexo cultural, esse nexo popular entre os dois países, entre os dois povos, é muito visível. Quer dizer, basta você olhar uma cubana caminhando e uma baiana caminhando, ou um cubano dançando e um pernambucano dançando. É, o filme é sobre isso. Hablas português? É tu? Hablas português? Eu sim. Hablo um pouquinho de português porque estive vivendo em Brasil por 46 anos. Que vida! Eu falo um pouco de português, mas aqui em Cuba dá para falar qualquer língua. Cuba é um lugar onde ele se sente em casa, realmente. Você tem lugares que você chega e diz assim, bom, se alguém me largar aqui, eu não sei para onde eu vou. Você fica numa certa angústia, você precisa de companhia, né? Aqui não, aqui em Havana você pode ser... Eu, pessoalmente, se me soltar no meio da rua de madrugada, eu tenho certeza que eu chego em casa. O pior, eu chego na minha casa, eu não chego no hotel, eu chego na minha casa. Isso aqui é um hortelã. Tem água, hortelã e um pouquinho de açúcar. É uma caipirinha cubana, que é uma coisa extraordinária. Essa hortelãzinha que está aí tem um nome muito bonito aqui em Cuba, chama Hierba Buena. Hierba Buena. Porque hierba mala, você sabe onde está. Não. Os cubanos são 10 milhões. E esta é a sua capital, Havana. Uma cidade fascinante. Cuba não é uma ilha. É um arquipélago com duas ilhas grandes e 1.600 ilhas pequenas, ilhotas e caios, que são ilhas ainda menores. Seu mapa parece com a figura de um tubarão saltando do Golfo do México para o Mar Caribe. O país esteve sob domínio espanhol durante 400 anos e depois passou à condição de república independente sob proteção dos Estados Unidos. A independência, entre aspas, só acabou em 1959, quando Fidel Castro, Che Guevara e os guerrilheiros barbudos da Sierra Maestra expulsaram o ditador Batista e os americanos, instalando uma revolução socialista. O país estava arrasado. O governo revolucionário cuidou primeiro do campo e das comunidades do litoral. E só agora tem condições para iniciar a restauração de Habana Vieja, Havana Velha, declarada pela Unesco um patrimônio da humanidade. Thank you.
Quando Cristóvão Colombo chegou a Cuba no fim do século XV, encantou-se com uma planta nativa que os índios secavam ao sol e fumavam, e a qual davam o nome de tabaco. Até hoje, os melhores charutos são os cubanos, principalmente os não industriais, feitos com fumo especial enrolados carinhosamente pelos tabaqueiros. Os espanhóis trouxeram escravos da África para trabalharem nos canaviais e nas plantações de tabaco. Os africanos transplantaram para o Caribe o universo simbólico dos orixás, a religião popular da santeria. Iemanjá, Xangô, Babalu. Brasil e Cuba, nós temos em comum uma coisa muito importante: a África, o negro. Quer dizer que essa coisa de nós sermos latinos é muito discutível. Somos latinos, sim, porque eles têm o sangue espanhol, nós temos o sangue português, temos o sangue ibérico. Porém, temos também o sangue negro em grande quantidade, a matriz negra é importantíssima. O que nos diferencia é que nós temos também uma matriz indígena e eles têm uma matriz chinesa. Houve a escravidão chinesa em Cuba. Santeria não só existe como religião, como catolicismo, como qualquer outra religião, os que a praticam têm direito ao seu culto, como também sua importância cultural, o que ela representou no sentido da formação da cultura nacional cubana, é reconhecido. Eu acho que é extremamente positivo que hoje os que praticam o candomblé no Brasil, os que praticam a santeria em Cuba, tenham o direito a praticar sua religião livremente.
comandante, para terminar yo quiero... Pero, usted está hablando de la música mexicana, brasileña, que se usa de la película de los años 40. Venga, mueve la cintura, mira, yo no puedo más, déjame sentir mi negrita santa, esta sabrosura, mira, yo no puedo más. Quisiéramos ahora darle la palabra a al excelentísimo embajador de Brasil en Cuba, Ítalo Zafra. Tengo la sensación de que soy el último a llegar a esta fiesta. Todos ya estaban presentes. Todos ya aseguraban con su valor las relaciones que nunca han dejado de existir entre Brasil y Cuba. En verdad, lo que se inaugura ahora es una etapa, como decir, complementaria. Son las relaciones de Estado a Estado. Em 1964, o governo brasileiro rompeu relações com Cuba. Foi um dos primeiros atos do regime militar. 22 anos depois, em 86, as relações diplomáticas foram reatadas como uma consequência natural da abertura política em nosso país. Estamos em uma festa em Havana. Brasileiros e cubanos comemoram o reatamento. Artistas, jornalistas e estudantes brasileiros conversam informalmente com Fidel, um líder carismático e corajoso. Fidel é um guajiro, um caipira da província de Santiago de Cuba. E aqui discorre à vontade sobre alimentação, agricultura e a produção de soja no Brasil. Los vegetales no solo tienen vitaminas y sales minerales, sino que ejercen una función en la salud tremenda. La carne puede excesivo puede producir colesterol. Ni nunca nadie ha dicho que el exceso de vegetales produzca colesterol, ni cáncer, ni enfermedad del corazón, ni nada en absoluto. No van a tener una excelente alimentación, pero muy sana. Sí. Pero no se esqueça de assistir el filme sobre la alimentación, la batalla del gobierno de São Paulo, sobre el proyecto de alimentación para las crianças de Brasil. Pero si yo te lo digo desde aquí, para los niños, para los niños. Ustedes producen un montón de millones de toneladas de soya. Muy bella. Con 800.000 toneladas de soya le podrían dar un litro de leche de soya diaria a 20 millones de niños. Sí, la vaca mecánica está en esto. Y le pueden dar además más de 30 gramos de harina de soya, además como proteína adicional. Yo hice todos los cálculos. Sí. Y ya descubrimos. ¿Cómo se hace para saborizar la leche? Nosotros tenemos una vaca lechera, de hecho, una vaca lechera mecánica, una vaca mecánica que la trajimos de Brasil. Entonces han inventado ustedes la máquina con que se hace la leche de soya, añadiendo un poquito de azúcar, y azúcar es lo que le sobra a usted. Alfredo, ¿cómo estás? ¿Cómo estás, Alfredo? ¿Cómo estás? Bien. Bueno, perdónalo del discurso, nadie sabía que iba a ser. Déjame ver, ¿tú no eres la brasileña que iba a estudiar aquí? ¿Y qué estás haciendo ahora? Bueno, estoy ahí intentando. ¿Estás allá o estás aquí? Yo perdí los exámenes, ¿no? Perdí la flecha de los exámenes porque estaba en Alemania intentando los exámenes. ¿Pero qué te iba a hacer? ¿Iba a venir a la escuela o qué ibas a hacer? Yo he hecho una participación en la película de Solás. Sí. Después que conversamos allá en Palacio. Teófilo. ¡Qué derechazo! Se cayó Alexander García. Tremendo derechazo de Teófilo Stevenson. Lo envía a la lona, le están haciendo la cuenta de protección. Ya se incorporó.
pelea. Ahí va Teófilo Bocadella viéndolo con la derecha. Y creo que está a punto Teófilo de convertirse por tercera vez en campeón mundial. Se está cayendo. No llegó al suelo. Le están haciendo la cuenta de protección. Vamos a ver si puede continuar. 7, 8 y por tercera vez. Teófilo Stevenson, campeón del mundo. Tricampeón olímpico y tricampeón mundial. Os Estados Unidos infernizam a vida dos cubanos porque Cuba é aliada da União Soviética. E também, dizem os cubanos, porque Cuba é campeã mundial de beisebol. Por que tu queres quedarte em Cuba fazendo o esporte amador? Bueno, yo quiero quedarme en Cuba porque aquí está todo mi pueblo y mis padres y toda mi familia y yo le he debido mucho a la revolución y por eso tengo que quedarme aquí. Así que la carrera profesional a mí no me interesa para nada. No país do mambo, do cha-cha-cha, da salsa, da conga, da rumba, a dança clássica ocupa um lugar de destaque entre as manifestações artísticas. Alice Alonso, a grande dama cubana do balé, está com mais de 60 anos de idade e continua a brilhar nos palcos mundiais. Mulata linda y bella, y este camino largo que yo tengo que recorrer. Mulata linda.
tanto. Oye, cuando le doy una cita, siempre llega la joven, no importa linda que me encantó. Una tan linda que me encantó. Una tan linda que me encantó. Clima de tensão no Caribe. Aviões de espionagem dos Estados Unidos invadem periodicamente o espaço aéreo de Cuba. Eu sonhei com aviões. Que nublavam o dia. Aliada da União Soviética, Cuba está apenas a 144 quilômetros dos Estados Unidos. E há quase 30 anos, o governo norte-americano mantém um bloqueio econômico sobre a ilha socialista. É uma situação difícil, agravada por constantes operações de sabotagem e espionagem aérea. Os cubanos estão sempre em estado de alerta, realizando exercícios estratégicos que envolvem toda a população. Destruyendo la gracia de la clara mañana, de la clara mañana. Si pienso que fui hecho para soñar el sol y para decir cosas que despierten amor, ¿cómo es posible entonces que duerma entre saltos de angustia y horror? En mi sábana blanca vertieron hollín, han echado basura en mi verde jardín. Si capturo al culpable de tanto desastre, lo va a lamentar. Si capturo al culpable de tanto desastre, lo va a lamentar. Lo va a lamentar. Yo soñé un agujero bajo tierra y con gente que se estremecía al compás de la muerte, al compás de la muerte. Yo soñé un agujero bajo tierra y oscuro y espero que mi sueño no sea mi futuro, no sea mi futuro. Si pienso que fui hecho para soñar el sol y para decir cosas que despierten amor, ¿cómo es posible entonces que duerma entre saltos de angustia y horror? En mi sabana blanca vertieron hollín, han echado basura en mi verde jardín. Si capturo al culpable de tanto desastre, lo va a lamentar. Si capturo al culpable de tanto desastre, lo va a lamentar, lo va a lamentar. Anoche tuve un sueño y anoche era verano. Oh, verano terrible para un sueño malvado, para un sueño malvado. Anoche tuve un sueño. Creo que la administración de Reagan está casi terminado con ese problema de la elección de nuevo que nadie merecía. Con
ese problema con Nicaragua, el dinero de Suiza, el dinero de Irán. Yo creo que la política exterior de Reagan está completamente terminada. Él es va a terminar sus 2 años probablemente, pero yo creo que no puede empujar su programa. Ni el programa doméstico ni el programa internacional. Ya está terminado. Pero está terminado porque no está terminado de una manera personal. Está terminado porque el pueblo americano ha hablado y ha votado nuevos senadores que no van a apoyar esa política. No van a apoyar ni en Nicaragua, ni esta cuestión del espacio, no van a apoyar. Han echado basura en mi verde jardín. Una vez más, dado respuesta a esta actitud que ha tenido el imperialismo yanqui para mí. No puede, de que aquí no entro. Va a lamentar, lo va a cubano, hoje já é quase uma atração turística. É impossível um turista vir a Cuba e não levar um cartaz cubano para botar na sua casa como um quadro. E, na verdade, há livros no mundo inteiro falando sobre o cartaz cubano, mas, na verdade, o cartaz cubano, o cartazismo cubano é um sujeito só, chamado Muñoz Bac, que é um artista fantástico, um homem de uma criatividade borbulhante, e que, de uma certa maneira, adaptou o formalismo do cartaz polonês aos trópicos. O cartaz cubano é o cartaz polonês com alegria, quer dizer, o cartaz do Bach. Então, estamos aqui numa exposição do Bach e é uma coisa emocionante ver cada um desses cartazes. Eu acho que uma das coisas mais bonitas que aconteceram aqui em Cuba foi o nascimento dessa arte do cartazismo cubano para cinema, que se deve ao Bach, e principalmente essa coisa de que, quando se leva as pessoas a sério, o resultado só pode ser esse, um trabalho com esse nível, um trabalho que orgulha a arte latino-americana. As grandes conquistas sociais da Revolução Cubana são o pleno emprego, a educação gratuita e obrigatória e a medicina, também gratuita e altamente desenvolvida. A meta anunciada pelo governo, com pleno apoio da população, é fazer de Cuba a primeira potência médica do mundo. Para conseguir isto, a estratégia envolve desde os grandes centros cirúrgicos de prestígio internacional até uma minuciosa medicina preventiva a cargo do médico da família. São cerca de 300 mil médicos, um para cada grupo de 33 habitantes. E toda a família tem um médico responsável por sua dieta e sua saúde. Brasileira? Sim. Brasileiro? Sim. Brasileiro? Brasileiro. Brasileira? De coração. Sueca. Sueca, mas mora no Brasil. Estamos aqui em Cuba e só tem brasileiro. Todos vieram ao médico. Que médico será esse? Em esta enfermedad, precisamente, se pierden estas células, se mueren. E nuestro medicamento lo que hace es estimular la reproducción de estas células y, por lo tanto, el paciente recupera el color en la zona donde lo ha perdido. Esta enfermedad se llama vitiligo y hasta el presente no tenía un tratamiento específico. Los tratamientos que existían eran medicamentos muy peligrosos y de poca efectividad. Cuando los pacientes vienen a la consulta, se les hace una evaluación mediante la computadora. Sí, se determina el porcentaje de la superficie del cuerpo que está despigmentado. Y en base a esto se calcula la cantidad de medicamento que él va a necesitar para curarse. El paciente se lleva toda la cantidad de medicina que hace falta para curarse en su país y mantiene con nosotros contacto por correspondencia. Nos manda fotografías de la evolución del tratamiento y cartas explicándonos cómo va hasta que termine el tratamiento. El problema del vitiligo, ¿no? Es un problema que una gran parte de la población mundial enfrenta, ¿no? Yo también sofro dessa enfermidade, né? Já há uns 16 a 17 anos. Então foi assim, com bastante esperança, né? Bastante de fé e também com base, né? Em outras pessoas que já vieram a Cuba e já regressaram ao Brasil. O tratamento é muito sencillo. A medicina é uma loção que se aplica 3 vezes
sobre la superficie de piel despigmentada, o sea, la superficie de piel que ha perdido el color. Examinando al paciente clínicamente, se ve dónde tiene localizadas las lesiones de vitiligo y se van situando sobre la figura que aparece en el display de la computadora. Y la máquina va sumando estas áreas para decirnos qué porcentaje de la superficie corporal del paciente está afectado por la enfermedad. El tratamiento en sí, aquí, yo no acho así caro. La dificultad que a gente tiene sería de salir del Brasil, pasajes, estadías, ¿no? La medicina está progredindo muito graças a um plano, primeiro que tudo, educacional, preparação de profissionais com a maior qualidade possível, aumentando o tempo de estudo, criando novos centros de estudo, utilizando o método hospital e docência na maior extensão possível, fazendo com que a medicina seja prática. Além disso, Cuba participa de uma revolução científico-técnica em todos os sentidos, desde a carreira de humanidades, os preparatórios, o pré-universitário, e os médicos saem preparados com uma grande técnica científica, cirurgia clínica, medicina preventiva, e a indústria farmacêutica acompanhou também esta evolução. Além disso, o fato de ser completamente gratuita toda a assistência médica e ter um caráter preventivo, além do seu caráter natural de terapêutico, ajudou também muito a esse progresso na atividade médica, que faz com que Cuba seja hoje um dos países com menor índice de mortalidade infantil no continente. Trabalha porque se lhe hace tarde. Assim sucede nos parares, onde se vive te hace mejor. El falso não tiene valor, el verdadeiro sigue su viaje. Não vivo em uma sociedade perfeita, eu pido que não seja. As reações das classes produtoras brasileiras ao reatamento das relações estão saindo muito boas. Chegam notícias aqui de grupos grandes, de empresas de vários portes, né? Tamanho pequeno, mediano, empresas grandes que estão procurando contatos com Cuba. Cuba tem muito interesse em comprar material de transporte, equipamentos, indústrias completas, processos industriais completos para agricultura, para mineria, para metalúrgica, eletrodomésticos, matérias-primas que o Brasil já produz e tecnologia, por exemplo, intercâmbio em informática. O Brasil está muito adiantado em matéria de software e em caso de produtos biológicos também, produtos farmacêuticos, o Brasil tem boa produção. Eu creio que esses produtos podem ser base. E tecnologia de petróleo também, tecnologia de exploração na plataforma que a Petrobras tem uma boa experiência nesse campo e que possivelmente possa fazer um bom acordo com Cuba. Amame como soy. Tómame sin temor, tócame con amor, que voy a perder la calma. Bésame sin rencor, trátame con dulzor, mírame por favor, que quiero llegar a tu alma. Amar es un laberinto que nunca había conocido. Desde que yo di contigo quiero romper ese mito. Quiero salir de tu mano rompiendo todos los ritos. Quiero gritar que te amo y que todo oigan mi grito. Amame como soy, amame sin temor.
y con amor, que voy a perder la calma. Bésame sin rencor, trátame con dulzor, mírame por favor, que quiero llegar a tu alma. Lo bello es lo que ha nacido del más puro sentimiento. Lo bello lo llevo dentro, lo bello nace contigo. Yo quiero sientas conmigo, tan bello como yo siento. Juntar esos sentimientos y hacer más bello el camino. Juntar esos sentimientos y hacer más bello el camino. Juntar esos sentimientos y hacer más bello el camino. Juntar esos sentimientos y hacer más bello el camino. A sociedade e o Estado cubano são internacionalistas. O apoio militar à Angola e Nicarágua é apenas um aspecto desse internacionalismo. Milhares de médicos, professores e técnicos cubanos trabalham em países do terceiro mundo. E milhares de jovens da África, da Ásia e da América Latina estudam em Cuba, adquirindo conhecimento aos quais não teriam acesso em seus países. O intercâmbio com todos os povos do mundo se concretiza em vários aspectos da atividade humana, principalmente no que se refere à ciência e à cultura. Cuba é um ponto permanente de encontro internacionais. Congressos médicos, seminários de educação, festivais de arte. Em Havana, fala-se todas as línguas e todos se entendem através do espanhol. E também do portunhol e do português. La hora de la estrella, de Susana Amaral, de Brasil. Se você não estivesse tão apaixonada pelo seu namorado, Macabeazinha, esse gringo ia namorar você. E tem muito mais. Apesar dos pequenos tropeços na vida... E tropeços no palco. E tropeços no palco, a sua estrela sobe, não é? Olha, a minha estrela sobe, mas eu acho que a subida dessa estrela realmente é efetiva e só será efetiva na medida em que essa estrela, subindo, ela faça algum bem, ela modifique um pouco a cabeça das pessoas, entendeu? Eu vim aqui para Havana, para o Festival de Havana, fazendo parte da delegação das mulheres brasileiras que participaram no seminário da mulher, que é o primeiro seminário. Your opinion about a subject which is called in your country the Falkland Islands. Sua opinião sobre as Islas Malvinas. Abbiamo praticato un teatro che cercava spazi nuovi, spazi diversi. Praticamente un teatro che... Nelle strade, nelle piazze. Nella calle, nella sì, nos barrios, nei paesi. Eu acho que a própria telenovela, apesar de tudo que eu estou falando sobre a TV Globo e sobre outras emissoras, quando eu falo da TV Globo, não é só a TV Globo. São todas as empresas que produzem, tem? Eu acho que ela também nos fez um grande bem. Ou seja, ela acelerou o nosso processo de criação. Quero dizer algo. Quero dizer que nós, brasileiros, que não tínhamos até agora relações com Cuba, agora temos, as coisas são mais fáceis para nós. Queria dizer que aos cubanos que são bem-vindos ao Brasil, sempre. Gracias.
Thank you very much. Gracias. Gracias. Muchísimas gracias, América Latina. Muchísimas gracias. Nuestro arte es la luz. Nuestro arte se hace con luz. Somos trabajadores de la luz. La Fundación del Nuevo Cine Latinoamericano, presidida por Gabriel García Márquez, decide dar vida a la Escuela Internacional de Cine y TV en San Antonio de los Baños, Cuba, sobrenombrada Escuela de Tres Mundos, América Latina y el Caribe, África y Asia. O cinema é uma vibrante manifestação da Revolução Cubana. Os povos do Terceiro Mundo têm direito a produzir e distribuir sua própria expressão cinematográfica. É uma luta sem tréguas contra o monopólio da informação dos países ricos. E a Escola Internacional de Cinema e Televisão, ou Escuela de los Tres Mundos, é um exemplo deste interesse e deste esforço. É um desafio. Mas os cubanos estão acostumados a enfrentar e vencer os grandes desafios da história. O mais importante de tudo para este povo alegre e bonito é que a ilha seja, agora e sempre, Cuba livre. Contadores del virus.
tambora de trombone. Ah!